A Record TV quis saber como os portugueses estão a acompanhar esta investida da Rússia na Ucrânia. A maioria das pessoas diz estar apreensiva. Os portugueses estão apreensivos com o conflito Rússia-Ucrânia. Inacreditável que em pleno século XXI ainda se façam ações como esta, com esta atitude da Rússia, face a um país soberano, como é a Ucrânia, com esta, além da ameaça e todo o terror psicológico que antecedeu, também esta efetiva concretização desse ataque. É muito mal. Tudo muito mal. Pode ser desastroso para a Europa, sobretudo depois de uma crise económica, não é? Não sabemos muito bem como é que os países irão reagir a partir de agora. E com armas e com poderio militar que nunca antes existiu, não é? Para mim, qualquer Estado soberano que invada outro Estado soberano, quando não existem motivos para retaliação e para guerra, não faz qualquer tipo de sentido. Portanto, esta ofensiva russa, na minha opinião, não faz mesmo sentido nenhum. E qual deverá ser o papel da NATO e da União Europeia? Devem aplicar sanções à Rússia, como está a começar a acontecer, tanto por parte da NATO como da União Europeia. Sim, acho que faz todo o sentido. E no caso de existir, de ser necessário existir uma investida militar, que não será tudo necessário, não será tudo o favorável ou o melhor, mas acho que sim, que se puder afetar outras partes da Europa, se for necessário, remédio. Quanto a Vladimir Putin, as opiniões são bem claras. Aquilo é um regime bastante ditatorial, portanto, aquilo que se pode dizer é que o próprio regime deveria ser mudado, a própria sociedade deveria compor-se para uma democracia maior. É maluco. É doido. Caso se verifique um êxodo em massa de ucranianos, o nosso país saberá, por certo, acolhê-los da melhor forma. Tendo em conta que já temos uma comunidade bastante grande ucraniana, acho que sim, que faz todo sentido. Um país que eu já tive a oportunidade de estar e que gostei bastante, e conheço várias pessoas dessa nacionalidade, portanto, os refugiados, nós como europeus vamos ter que saber lidar com isso. Vamos ter que os acolher e suportar o melhor possível o povo ucraniano, com a nossa solidariedade económica, militar, seja como for, porque estamos a reviver uma situação do século XIX, do século XX, mas acho que a humanidade no geral tem que evoluir, não é? Eles cabem cá, nós somos grandes. Cenários catastróficos, os que se preveem para o conflito no leste europeu.